beleza? Eu amo o cheiro desse limão. Suquinho, bom, hein? Vou tirar isso aqui daqui, tá fazendo fumaça pra nós, Madalena, peraí. Vou colocar ele aqui, ó. Na água. Vai fazer fumaça, tá louco. Né? Mas eu tô muito casista, tá ruim. Bom, agora, José, agora é minha vez. Agora é só alegria. Paninho aqui também. Vamos preparar a sala. Sinceramente. Espera aí, se eu chegar pra temperar a sala. Pega um limão pra mim, por favor, Preto. Onde, Madalena? Oi. Esse aqui, ó. Pode pôr água. Pode. Coloca, vou ver. Essa ervinha aí? Pode pôr. É. Essa aí é pó Brasil. Mas é bastante suco. Vai ver. Ah, é, né? Nossa, mas ela tá com a folha grandona. Né? Tá, eu vejo com a folhinha pequenininha. É pó Brasil. Essa é pó Brasil. Olha só, pessoal. Vai mais um pouquinho, põe. Você vai falar mais? Não, né? Ah, é. Agora você pode mexer, já tá pronto. Meu papai do céu, olha já. Vamos temperar a salada. Dá pra lá de bom. E as presas chegarem aí, para temperar a salada. Dá um pano. Ó, Kaique Oliveira, foi buscar o limão do Cícero. Mas foi bom. Fazer o limão pra nós. Foi bom. Menino piloto é bom. Bem, amor. É verdade. A moto, pra ser moto, é um esquema na moto. Não mostra nada. Ai. Ele é cuidadoso. Ele é? Ele é muito cuidadoso. Ele não passa em qualquer lugar, de qualquer jeito. Meu filho é uma bênção de Deus. E minha filha, nós somos tudo abençoados por Deus mesmo. Esse, isso daí é feio pra toda hora, viu? Não abandona. Ele chega nos quebra-mola, voltando macho, eu fico bravo. Não gosto de chegar e passar. Mas aí acaba com a moto. E ele chega voltando macho, foi para, quando ele começa, meu. Tá assim. Galera, agora tá? É assim mesmo. Agora tá falando desse aqui, ó. Vai, olha aqui, gente. Olha que bonito. Essas coisas boas aqui pra tirar isso. Vem pra cá, galera. Você tava lá de novo? Tava. O macaco tava lá? Você viu o macaquinho, Ciro? Não vi, tava muito longe. Ah, mas ele fica dançando pra gente. Você lá é o fenômeno da natureza, cara. Tá brincadeira. Tirar. Olha isso. Que delícia. Aqui é pra você não morrer de corpo e tem uma moedinha assim, né? É. Ó. É. Ó. Vou dar uma conferida de sal. Aí, Caíque Oliveira. Saindo mais um tantão de peixe. Calma aí. Pode pegar aí, fica à vontade. Vocês? O arroz tem umas coisinhas de meio assim, nada que eu tiver na gordura do corpo para afogar. Aí que é bom, né? É um pedaço de torresmo. O óleo de mercado não presta, não. Falecer, né? Que esse dia não é comer nada com eles, ia chegar. Ah, sim. Ah, sim. Eu sabia. Eu falei pra Nariga, esse dia não é comer nada com vocês, ia chegar, né? Dos animais, não. É mesmo? Falou mesmo? Bem lembrado, né? Isso é bom, Caí? Lembro, Caí? Não sei se isso aí, ó. Não tem coisa mais gostosa, né? Não tem coisa mais gostosa que ter amigo de verdade, é isso. Mas, não é o peixe em si, não, é você que é o peixe. É especial, o peixe é só consequência. É, é o momento, né? A amizade é. Essa aí é pra vida inteira. Bem-aventurada a hora que nós conhecemos essa cidade e esse povo. Cícero. Tá bom, filho? Tudo bem, tá? Tá delícia. Come salada aí, então.
Tá vendo por que a minha mesa tem que ser de 10 cadeiras? Tá vendo? De 10 ainda tô achando que é pouco. O que você quer, amor? Suco. Põe aí, Gaí, já tá com a mão machucada, cara. Aqui não vai dar suco. Mas tá melhor, né? Eu falo assim, não tá muito quente, né? Eu tô achando que tá muito gostoso. Tá bonito, de ouro. Peixe nem cachorro come também. Mas bom, a moto tá com um barulhinho assim, redondinho, né? Tá. Deu pra bem econômica. Ela foi presente pro Kaique, né, Kaique? Presente, né? É, foi bem maior de gasolina, não, no meio inteirinho. Nós já tudo bem, não vamos ter. Eu saio brincar até nas abelhas, o Kaique sai comigo, nós volta. Foi o cara, fala, o lá tá lugar, tem alguma abelha, nós vamos lá pra nós ver se é que nós quer. Nós junta a moto e vamos. Como eu caí, eu vou chamar ele. Ela não fica parada no dia, não. Não gasta nada, não gasta nada. Mas ele pra baixo é maravilhoso, velho. Você foi aí, por aí? É, descemos ali e passamos perto. Achei que você tinha ido pra cá. Não. Vambora. É lindo, né? Lindo. Lá pra baixo é lindo. Já tem muito que fazer amizade por lá ainda. Quem que mora pra baixo? Quase que parei. É primo, não é primo, é amigo, não é amigo, vai. Fomos na plantação de brócolis. É? Josué, tem um rapaz, eu não sou amigo dele, assim, nem mesmo de ter dado uma perda de mão nele. Um não. Não vou nem falar de um, que é até um pecado, são dois. Um chama Marcos e o outro chama Vanderlei. A gente chama de Vanzan. Essas conversas nossas de idas e vindas, eu falei pro Marcos que qualquer dia, se Deus preparasse, nós ia dar uma passeada aqui. Eles gostam muito assim de sítio também, sabe? Morar em São Paulo, mas gosta de sítio. Sim. Vamos ver se Deus prepara para nós no verão. Nós alugamos um hotelzinho aí pra baixo. Pra do outro dia nós passar junto. E à noite a gente recolheu pra dormir, né? São pessoas que entram no canal, conhecem a gente, conhecem vocês. E por conta disso começa as amizades ali. Esse é o verdadeiro restaurante 5 estrelas. Gostoso? Lógico que não. Tá gostoso não. Não tá gostoso não, moço. Tá lá de bom. Gente, falar o quê, hein?
Ó, ó, como é que a Janaína que já senta, ó. Minha mão tá limpa, hein? Olha. Nem restaurante 5 estrelas tem uma benção dessa aqui, ó. Isso aqui é dali de baixo, do lago. Ô, Marcão, ó. Tá vendo aí, ó? Ô, Vanzan, você gosta dessas coisas? Um dia nós vamos estar junto, meu companheiro. Se Deus quiser. Vocês vão conhecer gente boa. Mais do que você já conhece, né? Você não come aqui? Aqui? Você não come, eu como, tá? E a Janaína não para de nos servir. Tem não. Que ser aqui pra comer, Janaína. Não, tem que fazer, né? Vocês perceberam que eu não comi arroz com feijão ainda, né? Deixa lá pra minha casa isso aí. Vocês são visita aí, agora tem que fazer comida gostosa, minha mãe. Né? Todo dia, né, bem? Nosso almoço é assim, né? Regado de carinho. Pode ser só um arroz com ovo frito e um feijão, mas tá. Faz com carinho, né, Kaique? Kaique é cozinheiro também, viu, Cícero? Esse menino da cozinha faz uma carne no disco, Cícero. É bom combinar ele fazer. Por falar nisso, a Madalena tá falando do disco ali. Eu falei pra ela que é com o Darwin, né, amor? É. Que é ele que ara. Ajeita com ele um disco lá que dá certo, ele tem. Quem que é esse? Garminho, o Garminho da Márcia. Ali, a Márcia fala tão bem de vocês, quer bem vocês, a Márcia? Ah, nós estamos fazendo o possível, né? Não, já falou, a Madalena tava ali, ela chegou lá na Madalena. Pra levar remédio, né? Ela foi levar remédio pra avó, Madalena. Ela dá remédio pra avó, coitada da Márcia. Ali não é que você for tirar o nível, você não bateu linha, você bateu linha só... É, eu só pus mais ou menos, não tá nada nível não. Tá aí uma coisa que eu gosto de fazer, José. Bateu linha, né? Muito gostosa, né? Saborosa, não? Ó, pessoal, às vezes a gente fala assim... Deus preparou ela. Essa tilápia nem cachorro come, mas aqui, ó... Até os cachorrinhos estão comendo. Olha que belezinha. Cachorro, gato... Meu papai do céu. Essa foi uma surpresa, viu? Não, essa foi uma surpresa. Você esperava por isso, velho? De jeito nenhum. O mineiro come quieto. Eles não contam mesmo. Não adianta, né, Kaique? O mineiro come quieto mesmo. Eu apenas fiz a pergunta pra Madalena. Por que ela não passou aqui? Não foi, Madalena? Aí a Madalena já sentiu. Primeiro que lá. Eu já tinha falado também. O rapazinho pegou o dia que nós sequemos o poço. Ele foi essa. Falei, essa aqui não vou reservar no mesmo cisto que dizia. É? O dia do seu áudio. Sei. Tinha 18 lápis só. Eu vi seu áudio e falei, nossa. O tamanho maior. Bateu o coração junto com o cisto. Então, tá vendo? Ele falou que vinha e... É, então, eu falei, porque eu tava sem WhatsApp, daí agora eu habilitei outro WhatsApp, esse problema que deu lá, você lembra? Então, eu agora habilitei outro WhatsApp e deu certo, graças a Deus. Resolvi meu problema. Vou mandar um besqueiro pra nós ali, ó, se Deus quiser logo. A turma vai vir pescar e já vai ficar o peixe, já vai pegar o peixe que tá lá mesmo. Isso é bom, hein? Uhum. Deixa
Eita! O bom tá aqui no limão, ó. Amor, conta pro Cícero do... da traíra. A traíra tem muito espinho. A traíra é complicada, né? Você foi enfrentar a traíra, Cícero? É um grudou pico. Espinho na, no Josué e no Kaique. Os dois estavam com espinho na garganta. Farinha em cima, não? Farinha e pão seco. Batata palha. Eu só vou no anel. Realmente, a traíra ela é gostosa, mas é perigosa. Perigosa. Aqui em casa eu não frito mais. A não ser que a pessoa fale, eu quero comer, porque por isso aqui eu não frito mais. Não. Você já viu? E aí eu peguei trauma, né? Sabe por quê? Tava na geladeira, o José falou, frita pra mim comer, era de noite. Ah, mas eu fiquei tão nervosa quando eu vi os dois com espinho na garganta. Falei, não, o duro que se atravessar e não descer, pode matar a pessoa mesmo. Tá louco? Não vou fritar mais naquela lá, não. Era grande? Uhum. Toma aqui. Beleza, hein? Como tá boa. Tá boa? Eu palito de dente. Pega da outra ali, ó. Se recuperar. Gosta disso? Josué, você pensa em fazer o pesqueiro em qual lado? O de cima? É do meio para... O de cima é do meio para cá. Onde tá aquele lá? Onde tá aquele... Aquele toquinho fincado lá, lá perto do mamuseiro, lá, o vermelhinho lá, ó. Ah, tô vendo. Aquele lá, né? Lá divisa minha, para lá, para rio do meu irmão. Mas nós vamos... Vai dividir, né? Vamos ter raia dividir no meio. Nessa casinha aqui faz frio mesmo essas horas. De noite até no rodo de fogão. Eu fui buscar a minha blusa. Todo mundo comendo. Aqui venta muito, né? Ah, mas é gostoso aqui no alto, viu? Ninguém comenta nada, todo mundo quietinho. Dá tempo, né? Madalena também parou de falar. E o gatinho tá ali, ó. Mas tá me enganando. Perto que só ele, ó. Tá esperando. Gente, vocês não imaginam como que tá o ambiente aqui. Vocês não podem calcular, viu? Eu tá falo, uma delícia, né, Cícero? Eu falo que não pode calcular, mas calcula sim. Quem tem sentimento, calcula sim. Uhum. Ó, meu banco foi esse aqui, viu, gente? Ó, meu banco, ó. Sentado ali, ó. É tudo improvisado mesmo, né? É, mas aí que é bom. Aí que é gostoso. Olha lá, seu Kaique Oliveira, hein? Pegou o Kaique comendo um peixe hoje. Almoçando com o Kaique. Almoçando com o Kaique. Oliveira. É, Kaique, você me deu o prazer de comer ao teu lado, hein, youtuber? Né, filho? Fala pra você assim, hoje nós pilotamos até uma moto aí. Na praça. Eu descobri uma maneira da manhã... Hein? Descobri uma maneira da Madalena ficar quietinha. Mas eu sou quietinha. É só dar uma tilápia pra ela dessa caprichosa que ela fica quietinha. Nem fala comigo, ó. Tá dando tempo, estamos engasgados, né? Né, Madalena? Aqui, aí. Você vai filmando, nós vamos comer. Você quer a blusa mesmo? Lá no meu canal eu postei uma ideia, só que foi assada. Você postou já? Apostou mesmo. Você assou ela, você não fritou. Aham, passei. Ah, deixa eu pegar a família aqui. Tá aumentando, ó. Tá aumentando. Uai, tá indo embora por quê? Foi vada. Essa fraca, você não vai falar de fraca? Vem embora, fica fraca.
Já as botas ali, do ninho, do Josué. Olha dentro do ninho, olha a galinha. Essas são mansinhas, elas são criadas no ninho. Não tá entrada. Aí, Ana Paula, ó. Ana Paula, ó. Pera, pode pegar. Por aqui, então, ó. Bom, né, Jô? Jogou fora. Caiu pra baixo. Caiu. Ah, eu vou te pegar. Não é, tá na parte que eu sou gata. Tá, não tá quente, não. Salgada. Pegou uma sal. Não dei. Aí, barulhinho gostoso de se ouvir, hein? Pra mim, o meu acanho é o peixe. Essa aí virou amiga da Madalena. A Madalena vai comer tratando dela. Chama ela, que ela é a patinha. Ela vai. A patinha, dá? E ela foi comer com a Madalena. E as duas. Ai. Que chiqueira, lá embaixo no lago, que eu quero ver se eu consigo pegar umas tilápias que eu vi lá. Onde eu passo por aqui agora, que eu não tô vendo lugar, hein? Joga aqui no canto. Não é? Isso, aí você se vira aí, ó. Vou descer ali, pessoal. Vou pegar esse caminhozinho das vacas aqui que a gente fala. Pra mim, chegar mais próximo daquelas tilápia lá. Daquela que nós estávamos comendo ali. Só que eu tenho que ir devagar porque elas são espertas. Chegar com muita graça, elas... mergulha e você não consegue pegar mais. Tá vendo, gente? Olha lá. Tem uma vermelha lá, gente. Linda demais, quer ver? Olha que coisa mais linda. Mas percebe que a gente tá aqui, aí acaba indo embora. Tem uma ali, ó. Ah, que judiação. Olha quanto, tá vendo? Tá vendo lá, gente? Olha lá, olha eles lá. Tem duas ali, ó. Lá na frente, ó.
aqui na frente, ó. Tá vendo? Olha que beleza, ó. Ô Marcos, ô Marcão, dá uma olhada nisso ali. Você que gosta, eu acho que você gosta. Dê uma olhada, Marcos. É, meu chegado, tem coisa boa esperando nós aqui, viu? Já conversei com a família, já aceitaram. Bom demais, né? Olha os pequenininhos ali, ó. Aqui, ó. Os pequenininhos tá aqui, ó. São os pequenininhos, ó. E a vermelhinha tá ali, ó. Meu Deus do céu, que sossego. Linda demais, né? Essa não vai pegar não, de jeito nenhum. Essa é mascote. Ficam bem na flor da água. Olha lá, ó. Eu vou levantar de uma vez. Quer ver só o que vai acontecer? Presta atenção. Foi embora já, tá vendo? Elas são muito arisca. Gente, conforme eu vou achando essas flores, eu vou gravando sem nem mesmo conhecê-las. Não sei que flor é essa. Sei que o pessoal vai conhecer pelo pé. Deixa nos comentários, por favor, que assim eu vou aprendendo. Se alguém souber, por favor. Tá vendo que beleza? Uma coisa que eu tô observando é a abelha sem ferrão nela. Voando. Mas eu não conheço essa flor, de jeito nenhum, esse pé de planta. Finalizando, Cícero. Fazendo a limpeza.
fazer ela limpeza. Tem que comer e ajudar a lavar a louça, viu? Ah, não é não, é porque eu não tô podendo lavar mesmo, mas eu não, gosto mas, não. Tem que comer e ajudar mesmo, não tem esse negócio não. Não é eu só acho comer errado. Não, não é só comer não. Comer é bom, é delicioso, mas lavar a louça também é tão gostoso, ainda mais que esse sabãozinho aqui, ó. Sabão feito em casa? Eu tô com vergonha de ver a Madalena lavar isso também pra mim. Ah, mas é o jeito dela. Não, é que eu tô com o braço ruim e se não for ela, sou eu, sabia? Eu não ia deixar um dos dois ia lavar. Se não for ela, sou eu. É, o Josué tá lavando pra mim, pra ver se melhora. Eu tô com medo, sabe, Madalena? Tem que tirar, fazer raio-x. Não vai precisar fazer, não. Mexer no braço, sabe? Não vai precisar, não. É, vai tá lá ruim sim, se eu não fazer assim com a mão. Então? Não consegui fazer. Agora já tá fazendo? Agora já tô fazendo. Mas, gente, é perigoso, né? Porque a mão tem vários tendões, né? Vários nervos, né? Falei, por que você ligou algum agora? Não. Porque eu fui bater o martelo, sabe? Sim, o martelo voltou e pegou na minha mão. Não, aí, mas tá. Não. Eu tô achando que é a musculatura sua que deu... Deu mau jeito, deu, né? Mau jeito. Eu sinto rinche lá dentro. Eu faço assim, a rinche, ó. Rinche o braço lá dentro, ó. Deve ter pego mesmo... Um músculo só. Você tá com raiva de você, Jana? Hã? Você tá com raiva de você? Não, é que era no momento de emergência. Ele escorou a casinha com a cabeça ali, ó. Aqui, ó. Ele escorou a casinha com a cabeça. A casinha é carinha, entendeu? Aí eu tive que bater, martelar lá pro pau chegar pra cima. Ah, entendi. O pau tava entrando lá, né, ó. Isso. Tava entrando ali. Tinha que entrar lá. Eu tinha que martelar lá embaixo. Na ponta dele. E o Josué tava segurando com a cabeça, tava machucando a cabeça dele. Aí na hora de bater, você errou. Errei. Machuquei o braço. Mulher não tem muito esse jeito de martelar, né? Nós não sabemos muito bem. Outra aqui, ó. Só no peixe. Na comidinha. Não, é o canal aí, os canal Cícero. Tá só comendo peixe, tomando suco. Fazendo... Esse rapazinho aí eu quero banhar, que não fica pra nós aqui, ó. Esse bom, aí, né? Isso é bom. Meu sobrinho legítimo também, que não fica mais. Comeu? Lavou. Lavou. Como é que nossa família falava? Comeu, lavou o coxo. É, minha sogra falava assim. Comeu, lavou o coxo. E nós tínhamos que lavar mesmo. Mas eu não gosto, sabe assim? Eu não gosto. Não faz trabalho aqui em casa, não. Cada coisa. É só um ranchinho, mas olha pra você ver, tudo limpinho, tudo arrumadinho. As panelas vai aqui, Cícero. Na minha terra, ó, na minha pia, lavando a minha panela de fogão, de carvão. Ainda é bom que ela brinca ainda. Olha, ficando com as unhas assim, ó, maravilha. Ó. Olha que linda as unhas. As panelas vão aqui, Madalena. Ó, o meu enxugador de trem, Cícero. Ah, tá. É aqui, ó. O vapor seca. Seca tudo. É uma beleza. Ó, depois que lavou aqui, vem aqui pra cima que tá quente. Instantinho, seca, esteriliza, né? Porque o calor vai esterilizar a panela. É, você tinha acabado de fazer comida aí. Aham. As trempas estão quentes ainda. Sim, sim. E ele não deixa acabar o fogo, não. Aqui em Minas Gerais tá frio, Cícero. Aí o que nós faz? Vai e joga o mais pequenininho, quer ver? Aí, ó. Jogou, fechou. Aí o fogo já vai acender e pronto. E não apaga, né? Dele fica aceso. Deixa eu ver bem. Eu só tirei o carvão grosso, porque o carvão mesmo ela não tira. Não, na verdade não pode tirar. Pra... Isso, não pode tirar tudo pra proteger. Senão você tira tudo, você acaba estragando a panela. É, só o maior. Só pra não ficar sujando, né? É. Opa, aí não tá bem. Se você não tirar um pouco, ela vai grudar uma crosta que você não consegue cozinhar mais. Então não. Você tira só o básico pra não ficar grudado, crostado, né? Mas você viu, Madalena, o jeito que a água quente ajuda? Que bênção, um instantinho, né? Pessoal, o seguinte, ó. Eu tava andando aqui na terrinha da nossa amiga Janaína. Espero que vocês consigam ver aqui, ó. Não, eu costumo uma roupinha. Isso aqui, quando eu era criança, a minha mãe usava muito pra dar lustre no piso. Conheci aqui como esfregão. Andando aqui na casa da Janaína, eu achei ali, ó. Achei não, como tava perdido, né, Janaína?
Não tava perdido, então não achei. Só encontrei ali, ó. Ó, pessoal, é o seguinte, que tem dois pequenos furinhos, ó, um tá aqui, que tá outro, ó, e aqui, e uma base, e aqui é parafusado nessa base, e é uma espécie de, é um pano, né, usava, Madalena, era cera parquetina, né, bem? Usava cera parquetina, qual que era a outra cera? Tinha outra que eu não lembro o nome. Tinha a cera parquetina, que eu lembro, e tinha uma outra cera que eu não tô lembrado agora. Aí colocava aqui um cabo, nesse buraquinho aqui, passava uma travinha nesse buraquinho aqui, e a mulher então dava lustre no piso. Não era condor, Madalena? Ceras condor, Madalena? Acho que era. Acho que era ceras condor, gente. Aí, ó, esfregão. Deu pra salvar, tá vendo? Bom, pessoal, agora que eu tirei a parte mais grossa da terra, o José fez essa ferramenta aqui, ó. Ele nem sabia que eu poderia usar. Quer dizer, eu vou usar, se ele achar ruim. Não acha não, pode usar. Tirar toda essa terra, né? Ferrugem. Quando eu voltei a encontrar a Madalena, depois que ela tava mocinha já, eu encontrei ela passando isso aqui, ó, na sala da casa dela. Era um dia de domingo. Madalena saiu correndo e largou o esfregão pra trás. Lembra disso, Pedro? Saiu correndo, gente. Foi lá pro quarto. Não era domingo não, era sábado. Sábado ou domingo? Sábado. Ah, eu achei que foi dia de domingo. Uhum. Eu não fazia isso dia de domingo, não. Só dia de sábado a gente limpava a casa. Porque então, na semana a gente trabalhava na roça. E no sábado a gente limpava a casa. Tá vendo aqui, ó? A Madalena lembrou também que aqui ia uma... Tinha uma bucha aí. É como se fosse... Sabe o material que a gente usa pra dar brilho? O sapato, aquelas escovas, aquele material peça pelo. Antigamente era crina de cavalo mesmo, né? Depois agora é artificial. Aí é aqui que ia aquilo lá, ó. E depois colocava o pano no chão. Depois que passava cera, é que dava o brilho. É só que quando a cera estava bem velha... Dissolvia? Não, a gente passava uma escova de aço, uma palha de aço para tirar aquela... Uma palha de aço no chão? No chão, apanhava embaixo do... Aqui, botava aqui embaixo a palha de aço? Abria a palha de aço. Esse aqui é número 3, não é tão pesado, tem mais pesado. E colocava embaixo e esfregava para tirar aquela cera grossa, velha. Velha, né? Aí vinha, passava a cera no chão, agachava, né? Passava a cera no chão com pano, de joelho, a gente ficava de joelho passando. E depois, a gente vinha com uma palha de aço bem fininha. É, acho que era o bombril, né? Que era mais fino, pra dar um brilho. Depois passava um pano pra dar outro brilho. Nossa, era um trabalhão danado. Não usava querosene não, Bê? Não, usava querosene para dissolver a cera. A minha mãe dissolvia em banho-maria a cera. Quando ela endurecia no frio. Que agora é a hora de uma escova de aço, né? Para tirar tudo isso aqui, ó. Deixando o ferro mesmo. Completamente limpo. Depois pinta. Não sei, usa pra um enfeite, né? Como lembrança.
Não sei qual foi a última pessoa que usou isso aqui, mas não faz muito tempo não. Não tá tão estragado. É, tempo da vovó.